passar tardes inteiras na companhia do meu caderno a tentar fazer magia. Eu não queria saber do resto, para que saber do resto, se o resto não me atraía, só me prenderia. Por isso a escolha não podia ser dificuldade, seguir o sonho ou seguir a vida limitada, uma rotina que pouco ou nada diz, pouco ou nada importa, se pouco ou nada fiz. Entra pela porta do quarto andar do prédio, o estúdio é básico, mas feito à base do meu estudo. E a partir daí eu me percebi que cada beat que eu escutava já fazia mais sentido para mim. E o que é que mudou? Mudou a intuição. Comecei a empenhar-me em cada canção. Mudou o interesse e o dia-a-dia, o pensamento e a harmonia, e a vontade era de nunca perder a dedicação. Eu não queria ser mais que ninguém à luta, era ser melhor que ontem e fazer parte da escuta, ser ouvido e apreciado, ouvido quem se identifica com cada verso, com cada palavra dita. Mas o que é que mudou? A valorização. Já ninguém quer saber se pensas bem ou não, se cantas o que sentes ou sentes o que cantas, mas estou cantando o que sentes e que cantas. Horas a pensar, insisto em tentar compreender. Não sei como é que eu faço para tentar dar um passo, enquanto o tipo passa eu passo, tipo à espera do momento, que nem eu sei ao certo se fica longe ou perto, mas de qualquer maneira, mesmo sem saber, eu tento. No pinto high, eu be hip hop every day. Why não me considero um MC? Why? Olha para mim. Não é por cantar rap que eu tenho que ser um G. Andar na street e eu de estilo tipo wannabe. I wanna be aquele que diz que eu vou conseguir pouco a pouco evoluir. Porque se não fosse este o meu motivo, qual era o objetivo? Qual era o sentido de ter um sonho e não segui-lo? Não faz sentido, man. Para mim não faz sentido. Sigo um caminho nesta direção, ter um sonho apesar de qualquer situação. Se assim não for, eu não percebo qual seria então a alternativa. Alternativa, alternativa. Sigo um caminho nesta direção, viver um sonho apesar de qualquer situação. Se assim não for, eu não percebo qual seria então a alternativa. Alternativa. Não tem sentido, é escolhido só para ser vendido. É partido, mas é desentendido. Nada como tem sido, só tenho visto rap aborrecido, MCs com boca, mas tenho ouvido. E até que dizem algo, mas não ouço nada de cativante e importante, nada comparado à minha estante com pesquisa interessante. Andada, bora à prova, adia a tua nova obra. Ora essa, o meu rap engorda, o teu é só dieta. Agora pensa, mas qual a diferença? Mas qual a diferença? A diferença está na criação, com criatividade. E diz-me quantos deles são sem mentalidade, não corresponde. Põe na ideia metade do que é suposto. E posto isto, não há encosto para quem o faz por gosto. Sorte é só uma vez.